cantava também. Eu sou bad boy, isso não tem nada a ver. Mas aí ele foi logo pro pagode, junto com o molejo, né? Molejão, e ele gostava dessa daqui, ó. Essa grande sacada aí do Edmundo. Agora do Colé, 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 do Tchutchu Jabidu, que a gente acabou de ouvir, vamos dar um pulo para os anos 2000. A gente tem uma série de celebridades, né? Ronaldo Fenômeno, no Corinthians, que fazia muito sucesso. Vampeta, Edmilson, Turma Festeira também. Também estavam ali na onda do pagodinho ou o ritmo era diferente? Então, o pagode também, que foi a grande música da Copa, né? O Zeca Pagodinho se tornou a música oficial da Copa do Mundo. Zeca Pagodinho, Deixa a Vida Me Levar, né?